capítulo 11 do Ashtanga Hridaya, que eu pedi para vocês darem uma olhada, existe um tema muito problemático, que é o tema do chamado do Vata, Pitta e Kapha abaixados, corrompidos. Eu até abri o Spoken Sanskrit para ver. China tem uma noção de foi destruído. Sabe quando você dá APT no carro? Aquilo é China. Você arrebentou o negócio. Quando a sua prancha quebra no meio no surf e tal. Ok? Então, essa noção de China é importante porque fisiologicamente, atenção para essa palavra de novo, fisiologicamente, o Ayurveda entende que o seu corpo sempre vai entrar num processo de aumentar Vata, Pitta e Kapha para digerir. E a perturbação da fisiopatologia do Ayurveda, do Samprapti, vai ser sempre com Vata, Pitta e Kapha em estado de Vriddhi, um estado de excesso. Ok? Porém, existem casos onde a pessoa, tipo, fica com hipotermia. Existem casos onde a pessoa perdeu muito sangue. Existem casos onde o corpo da pessoa está sendo destruído. E nesse processo de destruição do corpo, os elementos de Vata, Pitta e Kapha que estão sempre se reconstruindo durante a digestão, eles são, digamos assim, da mesma forma que você não pode doar sangue mais do que uma quantidade X, porque senão o seu sistema entra em choque. Essa frase agora é fundamental. O estado de Vata, Pitta e Kapha China acontece quando o corpo está em estado de choque. Não estou falando assim, tomou um susto e entrou no estado de choque. Estou falando tipo, bateu, sangrou e perdeu muito sangue, etc. Ok? Então, sempre que o corpo perde muito tecido, o Vata, Pitta e Kapha se aloja aquilo ali também e o corpo entra num estado de arrebentado. Sabe quando você pega um papel e arrebenta ele, estica ele e ele de alguma forma quebra? Então, do ponto de vista, a gente não vai estar estudando isso agora, porque esse é tema lá do módulo 4, do ponto de vista do Ayurveda, a gente sempre vai ter de importante os saptadatos, né? O Rasa, Rakta, Mamsa, Meda, Asti, Madhya, Shukra, eu não sei se eu dei os 7, mas que seja. Nesse caso, que nesse capítulo 11 do Ashtanga Hridaya vai aparecer bastante, você ter um Rasa Dato aumentado e um Rasa Dato diminuído vai ser muito importante, que é o que a gente vai traduzir de plasma, linfa e etc. Você ter um Rakta Dato, que a gente vai traduzir como a parte vermelha do sangue, aumentado ou diminuído vai ser importante. Mas aquela parte do início do capítulo, onde ele fala do estado de Vata, Pitta e Kapha diminuído, eles existem mais do ponto de vista do pronto-socorro. UTI, etc e tal, que a pessoa, tipo, caiu e está num estado de coma, coisa assim, ok? Então, por exemplo, quando uma pessoa entra num estado de, tipo, eu tive um primo uma vez que bateu a cabeça e ficou, sei lá, um tempão de coma no hospital. Ali o Vata está num estado China, porque ele não está acionando as funções que o corpo precisa, que é, tipo, abrir o olho, pegar informação do exterior e etc, ok? Então, do que a gente conversou na sessão passada, eu também gostaria de ressaltar o seguinte. Quando o xixi e o cocô estão num estado diminuto, estão num estado china, estão num estado empobrecido, estão num estado carente, insuficiente, pronto. Essa palavra certa para china. Quando o cocô e o xixi estão num estado insuficiente, uma parte importante da lubrificação do corpo fica insuficiente. Ok? Quando o suor está num estado insuficiente, a nossa pele e o nosso couro cabeludo fica com um estado insuficiente de oleação e até a pele tende a ficar seca e a gente tende a ficar calvo, perder cabelo e etc. Tá? Então, no geral, a gente xinga muito essas excretas de cocô, xixi, suor, como se elas fossem lixo. E esse ponto aqui é importante para ressaltar que no Ayurveda
A gente tem que gerar uma quantidade de excretas suficiente para o sistema metabólico estar funcionando de uma maneira adequada. Ponto. Primeira parte, ok? Agora, a segunda parte é: existem funções de Vata, Pitta e Kapha que são importantes. A gente já vai ver elas insuficiente em relação à quantidade, a quantidade das características que são suficientes para ela fazer as funções. As excretas, ou desculpa, as fezes, fazer com que teu sistema digestivo fique com o tampão lá por baixo. A gente já falou isso um pouco. Acho que era avastamba a palavra em sânscrito. A urina fazer com que o teu corpo mantenha o teu sistema ali da bexiga e etc. sem estar oco demais. E o suor de lubrificar. Bom, então antes da gente estudar as funções de Vata, Pitta e Kapha, como eu pedi para vocês darem uma olhada lá naquele início do capítulo 11, eu gostaria que vocês soubessem de alguns aspectos centrais de Vata, Pitta e Kapha. No Ashtanga Hridaya, no capítulo 1, até lá, Tegnivechadikam setu pritaktantra nitenire te biotivi prakirne bia praesara taranja krate ashtangra hidayam manat sankhyapa vistaram kaya bala grahor donga shale donsra jaravicham ashtavanga nitasya hushikitsa yeshu samshita. Agora, vayu pitam kapaschesti trayo dosha samasataha vikrita vikrita deham nanti te vartayanti cha. Vata, Pitta e Kapha devem ser considerados como os únicos três doshas. E, num estado anormal, eles destroem a vida. Num estado adequado, eles sustentam a vida. Agora, teve apnopirinabior adomadior doação shraya. As regiões onde predominam Kapha é meio que ou do coração ou da clavícula para cima, dependendo de qual a tradução que você lê, isso é uma parte importante, da cristelíaca, da bacia para baixo, é vata, e entre a cristelíaca e a clavícula é pita, ok? Então, da clavícula para cima é Kapha, ou seja, o terço superior de qualquer área do corpo é Kapha, o terço inferior de qualquer parte do corpo é vata, e o terço medial, mediano, ou que seja, do qualquer parte do corpo é pita. Então, por exemplo, se você pegar da clavícula e dividir em três partes, a parte superior, que é da sobrancelha para cima, vai ser a parte kapha-kapha, dentro da parte kapha. A parte do queixo até a clavícula vai ser a parte vata, e a parte meio que da boca até a sobrancelha vai ser a parte pita. Ok? Mesma coisa se você fizer na parte medial, na parte inferior. Ok? Então, teve apnopirinabior adomadior doação shraya. Existem a noção no Ayurveda que o kapha tampa o pita, o pita tampa o vata, e é dessa forma onde o nosso, digamos assim, lego ayurvédico é montado. A parte superior sempre precisa ser kapha para ela pesar sobre o pita e manter ela ali. A parte média tem que ser a pita para ela pesar sobre a vata e sempre ter assim a ideia do mais pesado para o mais leve sendo posto de cima para baixo. Ok? Então, qualquer coisa no corpo que a gente for avaliar, a gente vai avaliar lembrando sempre essa estrutura de cima para baixo. Ok? E a gente vai ter uma visão também da frente e da trás do corpo. Isso já é uma outra visão. Mas se vocês observarem, o corpo, ele emana mais calor na frente do que atrás, via de regra. Ok? Nosso coração está mais perto da frente do que de trás. Então, a parte da frente do corpo tende a ser mais pita, a parte de trás do corpo tende a ser mais kapha, que a gente tem a bunda ali atrás, a gente tem todo umas costas amplas, etc. Eu sei que a gente tem a mama na frente também, mas isso já é uma outra consideração. O corpo da mulher tende a ser mais kapha em relação ao do homem, o corpo do homem tende a ser mais pita em relação à mulher, independente se a pessoa é vata, pita ou kapha. Estamos falando de duas naturezas, ok? E a coluna é vata. Entre o pita na frente e o kapha atrás, a coluna é vata.
Atevi apnopi rinnabhyor adomadhyor gasam shreha. Agora, vayohor atributanam tentamadhya digakramat. Então, aqui a gente tem primeiro a idade. O primeiro fase da vida, a gente pode botar ali entre 0 e 18, 0 e 25, é kapha. A segunda parte vai ser pitta. Dos 20, 25 até os 50, 55. E a terceira parte vai ser vata. Ok? Da mesma forma, dos 0 aos 5 ou 10 vai ser kapha kapha. Quando começa a adolescência, vai ser a fase pitta. Ok? Tipo, dos 10 aos 18, sei lá. E dos 18 aos 25 vai ser a fase vata dentro da kapha. É o processo da babushka. Ok? A mesma coisa na fase pitta. Mas lembra que vai ser kapha pitta, pitta vata. Desculpa, vamos botar dessa forma. Pitta kapha, pitta pitta e pitta vata. Depois vai ser vata kapha, vata pitta e vata vata. Ok? Cada uma das idades. Então, vayaha é idade aqui. Aha é dia e ratri é noite. Então, no dia, atenção, que essa parte é importante. O primeiro terço do dia, e terço aqui não é o terço matemático, 1 sobre 3. Terço é 1 sobre A. Ou seja, cara, depende da estação que você está. Ok? Então, às vezes isso vai ser de 6 às 10, às vezes isso vai ser de 6 a meio-dia, às vezes isso vai ser de 6 às 7. Enquanto, anota aí, por favor. Enquanto o atributo de pesado está presente na manhã, você está na parte kapha do dia. Quando o pesado sai de cena e vem o atributo de quente no dia, você entrou na parte pitta do dia. Quando o atributo quente saiu e entrou o atributo seco, você entrou na parte vata diurna. Ok? E vai ser igualzinho para a digestão. A gente já vai virar a cor. Agora, de noite, na parte kapha, não vai ser exatamente o atributo de pesado, vai ser o atributo de úmido. Na parte do pitta, não vai ser exatamente o atributo de quente, vai ser o atributo de tikshna, que aqui a gente vai lá traduzir como intenso, que é a hora da balada. E a parte vata da ratri vai ser o atributo de sukshma, o atributo de, digamos assim, fadas, duendes, gnomos, alienígenas e entidades sutis. Ok? Brahma Muhurta e etc. Tá? Então, esses seis pedaços do dia, você pode, num primeiro momento, dividir como 6 às 10, 10 às 2, 2 às 6, 6 às 10, 10 às 2, 2 às 6. Mas entenda que isso é só um esquemão. Ok? E agora, vayaha, aha, ratri e bukta, buktanam, comida. Então, de novo, na fase da digestão, a primeira fase da digestão é kapha, onde o atributo do pesado se manifesta mais. Já vou repetir os períodos. Na fase da digestão, o primeiro período é o período pesado, não importa se isso durou 10 minutos, meia hora ou 3 horas. Enquanto você está nessa fase onde você se sente pesado, você está na fase kapha da sua digestão. Depois que o atributo de pesado, guru, não está tão presente, se você reparar, além de você sentir menos pesado, dá para sentir a temperatura do corpo esquentando. Eu, por exemplo, estou nessa fase da digestão agora. Você começa a suar, você sente aqui, ó, debaixo do nariz, dá para você sentir, que é uma das áreas onde dá para você ver pequenas microvariações de temperatura, encosta nessa parte de baixo do nariz, que você vai ver que está um pouco mais quente. Ok? Então, depois de 5 minutos, meia hora, 2 horas, 10 horas, 10 horas não, mas que seja, você sai dessa fase quente da digestão e você chega numa fase leve da digestão, onde você, no geral, vai ter sede. Ok?
Então, de novo, a primeira fase do dia é pesada, aguna. A segunda fase do dia, pita, é quente. A terceira fase diurna do dia, vata, é seco. Aí, de noite, é úmido, a fase kapha. A noite é tikshna, intenso, e a vata é sukshma, é, digamos assim, translúcido. Aí tem várias questões. No módulo 2 a gente estuda isso mais adequadamente. Quando sente frio após comer, é porque o teu corpo ele está jogando todo o teu pita para o sistema digestivo, digamos assim, em socorro ao teu Agni. O Agni bosta, no sentido de que não é um sintoma de que teu Agni está forte o suficiente para dar conta só quem está sentado lá, ele precisa sair mandando, chamando reforços, etc. e tal. Mas esses são atributos de são fatores fundamentais de Vata, Pitta e Kapha que a gente precisa aprender antes de saber que Vata é seco, leve, tatraroksho, lagushi, takara, sukshmaschalo, nilaha. Antes da gente, digamos assim, botar os botões na camisa do Vata com as gunas ou do Pitta, etc., a gente primeiro tem que fazer a camisona deles, que é entender esses grandes, onde que você encontra Vata, Pitta e Kapha em áreas geográficas do corpo. Onde que você encontra Vata, Pitta e Kapha ao longo do dia? Onde que você encontra Vata, Pitta e Kapha ao longo da digestão? Sem você saber isso, dificilmente você sabe alguma coisa de Vata, Pitta e Kapha. Ok? Bom, vamos às perguntas, por favor. Namastê.